Olá pessoal, voltando mais um vídeo com vocês. E hoje vamos jogar Tiny Hop. Esse jogo de raciocínio que, na minha opinião, é o melhor, né? É puro raciocínio mesmo, gente. Que legal! Muito bom esse jogo, muito legal. Esse robozinho tem que ficar parado. Ou não? Que? Essa caixa tem que... Ele tem que ficar ali. Aperte. Pui! Vai? Consigo? Empurrar essa caixa? Esse robô. O que tem que fazer com esse robô? Você tem que puxar essa caixa pra... É, então. É... Essa caixa... Tem que precisar... Vai empurrar ela agora ou não? Eu vou. Então empurra. Mas... Eu tava aqui. Mas ó. Eu não consigo. Aê, deu. Aê. Empurra. Empurra. Empurra, vai. Segue, vai. Força. Vai. Vai. Ele tá levantando. É que tem isso aqui tipo de uma pedra aí. Então, acho que não vai passar. Essa caixa é pra ela... Ah, lá, vai, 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 vai. Quase. Porque ela tem que ficar aqui em cima. Então, tem que clicar esse botão. Aí ele sai. Ele sai. O robô. Ah, tá. Ele já vai me perceber. Ele já percebeu. Vai, que foi! Mais um, mais um, mais um, mais um, mais um, mais um, mais um! Aê, aê, aê! Mais um pouquinho. Foi, já acendeu o botão já. Tá bom, hein? Não, mãe, tá fechado ainda. Mas o botão tá aceso. Não, filha! É pra jogar aqui. Ah, é? Sim. Tem certeza? Sim. Vai, vai. Vai, tá empurrando. Mas ele tem que sair, esse monstro. Ele tem que sair. Ah, mas tá fechado aqui, como é que ele vai sair? Mãe, com esse botão ele abre. Deixa ele sair. Tchau, seu bicho feio. Como porra essa caixa? Ai, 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 vai, vai, vai. Peraí. Eu já não tô entendendo mais nada. Ah, tá, tem que pôr essa caixa pra cá. Sim. Aí fica ali e aí baixa lá. Ele, olha, mãe, olha só. Bateu com tudo. É. Ele ficou com a carinha assustada. Pá. Vamos lá. Galerinha, não se esqueça de deixar seu super like nesse vídeo, tá? Deixe bastante like, né, filha? Super força, agora. E você ainda que não é inscrito, se inscreva no canal Julie Cristine Games. Filha, eu acho que ela tinha que ter caído mais pra cá. Ela caiu muito... Aí não tem como você empurrar ela aí. Então vamos de novo. Ai, meu Deus. Essa minha filha, gente... Eu vou ter que empurrar tudo de novo. É, tudo de novo. Consegui. Vai, vai, vai. Tem que ser com força. Vai. Não. Vai, sai você primeiro. Gente, compartilha nossos vídeos nas suas redes sociais. Cuidado aí. Força, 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 força. E super vai, força. Virou, virou. Ele voa. Mais um pouquinho, mais um pouquinho. Nada. Vai cair, cuidado. Vai cair, filha. O robô da Mimica. Quase. Oh, a carinha dele, quase. Hã? Ele... Não. Aí ele cai, mãe. Não. É assim mesmo, mãe. Tem que colocar aqui o botão. Sim, mas tá errado isso aí, quer ver? Não, mas aí tem como. É, aí ele vai empurrar pra cá. Vai, abre lá agora. Fica em cima. Ah, eu acho que ele... Peraí. Ih! Libera aqui, meu amor. Aqui em cima. Eu tenho que melhorar ele. Mas, mãe,
Mas eu tenho que colocar a caixa ali, porque senão não vai dar certo. Então, eu tô querendo ver como é que você vai passar essa caixa pra cá. É isso que eu tô querendo ver, tá vendo? Ele empurra. Tá, e agora? Sabe, você não entendeu o que a mamãe tava falando. Ele tinha que estar desse lado pra caixa cair aqui, pra quando ele voltar aqui, ele empurrar a caixa pra lá. Boa ideia, mãe. Nossa, Julie Cristine. Boa ideia. Ele raciocina, meu amor. Oh. Tá, abre pra ele passar pra cá. É. Abre, pronto, deixa ele passar. Quando ele estiver no canto de cá, você derruba a caixa aqui, tá? Pronto. Aí, boa, pronto. Agora abre. Opa, opa. Não. Vai, deixa ele, é que ele vai empurrar, fica aí. Vai. Aí. Não, ele empurrou. Não, tá bom aí. Agora abre pra ele voltar, aí você fecha. Deixa ele voltar. Boa, mãe. Pronto, sai agora. Fecha. Isso, aí você cai aqui e empurra, ó. Pronto, viu, garotinha? Vai. Empurra. Aê! Peguei, mãe. Parabéns pra quem? Para a mamãe. Agora você vai aqui no... Agora como a gente vai sair? Ai. Viu? Vamos mais uma agora. Eu tava dormindo, coisa mais linda do céu. Parece o mel. Mais um raciocínio. Ai. Ai, tem que empurrar as caixas. Aê. Tem que empurrar essa, né? Olha, olha. Vai. Tem que empurrar outra. Aí tem que empurrar outra. Aê, boa! Boa! Mais uma! Ixi, agora? Ah, mesmo esquema. Mesmo esquema. É, ó. Mesmo esquema. É praticamente o mesmo raciocínio, tá vendo? Aham, mesmo raciocínio. Gente, estamos também nas redes sociais, no Instagram e também no Facebook, Julie Cristine Gamer. Segue a gente lá, tá bom? Deixe seu joinha neste vídeo. Não se esqueça disso. Não! Cuidado. Ainda bem. Ele foi tão longe. É isso mesmo? Aê. Agora corra essa caixa de volta. E tranca essa. Aê. Ah, tá. Agora você passa pro... Nossa, cuidado. Ele se assustou. Tá medo, tadinho. Tadinho. Tem três botões. Três. Aquele ali abre e esse aqui. Esse sobe. Esse sobe. Saiu, ele desce. É. Ah, tá. Então a gente vai ter que descer esse caixote, né? Esse caixote. Por aqui ou por aqui? Tanto faz. É por aqui. Tanto faz. Por aqui. É por aqui. É, mas acho que qualquer lado daria. Vai. Vai. Ah, eu pego na caixa. Ah, deu certo. Oi. Tá certinho. Certinho. Não, vira a aguinha. Pronto. É, gente. Não, você tem que vir pra esse aqui, ó. Certo. Ó. Que isso? A gente não tem mais desfase. Estranho! Agora a gente vai fazer o quê? Ah, tem que empurrar essa caixa. Não, é cadê? É uma caixinha de gato, parece, mãe. Abre aonde? Fica em pé, fica nessa daqui pra gente ver o que acontece. Abre ali? Abre lá, então tem que empurrar essa caixa pra cá, né não? Então, certo. Vixe, você tinha que ter empurrado ela ao contrário. Então vamos voltar. Ai, meu Deus. Tem que empurrar ela ao contrário. Bom, é isso que eu acho, né? Tá. Isso. O outro lado pra gente ver. Pra cá. Ui. Nossa. Fechou. Eita, lá. A gente ganhou. Não, já segue em frente lá. Uhul. Yeah.
Muito bom joguinho de raciocínio, gente. Muito show. Aham. Então, gente, foi esse vídeo. Espero ter gostado do vídeo. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.